Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, canal Papalégua Rubem Rocha. Hoje é um domingo, dia 2 de junho, julho, 2023. A cidade vai ser Macaíba, o grupo vai sendo o grupo Macaibike. O canal vai sendo o canal Papalégua Rubem Rocha, canal de motivação. Vai fazer um pedalzinho até a Lagoa da Ilhota, Pirangi. O ciclista está aqui, Zé Lito está esperando lá na passarela. E a gente vai fazer o que mais gosta, pedalar. São 5 horas e 22 minutos. Vamos aí. BR-304, logo na frente o viaduto de Parnamirim, que pega 101, e a gente deu uma adiantada aqui para pegar o pessoal, esperar o pessoal ali no retorno. É um atleta. Ora, são 6 horas e 3 minutos, passando de frente da Marinha do Brasil, fábrica de Esterbon. E a gente tá girando o pé de vela. Sorvete, picolé, Esterbon. Gelo também, né? É isso aí. Vamos pegar a ponte do rio Pitimbu. Parnamirim, Natal e João Pessoa. A vida não tem replay. Vamos viver a vida. Fogozinho lá embaixo. Subi aqui, ó, ladeira da Dori. Terreno da BR Honda. Thank you.
acredito que seja a Maria Lacerda. Ah não, Maria Lacerda. Acessa Maria Lacerda. É aquela outra. Maria Lacerda é a outra que passou lá atrás. Gasolina quase R$6, R$5,69. Cameraman. E aí galera, é isso aí, mais um belo registro do canal Papa Léguas, Pacaembá. Curtam aí, o melhor canal de nosso RN. Se liga aí no canal Papa Léguas, você vai ter várias oportunidades, diversidade de pedais. Vai ser lama, vai ser estradão. E hoje a gente vai para uma bela lagoa. Um grande abraço, se liga, canal Papa Léguas. Valeu Rogério, é o grande Rogério aí. Tá todo lá ali na frente. O grupo é o grupo Macaíba Bike da cidade de Macaíba. Canal Papa Léguas. Rubem Rocha, canal de motivação para incentivar as pessoas a fazer algum tipo de esporte. Porque a vida não tem replay. Vamos viver a vida como se fosse uma despedida, porque é. Quem sabe a hora que o fio da tomada vai ser puxado. São 6:57. Barreiro do Inferno. Centro de lançamento da Barreira do Inferno. Comando da aeronáutica. Na blitz da CPTRAN. Vamos dar prosseguimento. Para não perder o ritmo. Rapaz, esse cara é diferenciado mesmo. Para não perder o ritmo, vai só, velho. Bom dia. Valeu, galera. Bom dia. Bom dia, Capitão Chico Botico. Aqui quem fala é Índio do Pú. Aí chega aqui o Pinho, tomar um café aqui, o feirinho do Pinho tá aí, 0 litros. Cuscuz? Carioca é o da Lagati. Cuscuz? Quem pegou? Não, ah, tu quer beber? Eu posso, quem sou eu? Mole, cadê? Senta aqui. Esses cabos bravos assim, não vão pegar aqui, não sai de casa. É isso, eu uso protetor solar. Quero ouvir também. Diga para Paléguas. Risadinha. E o outro colega tá ali. Vamos pra lá, Zé. Risadinha não, Zé Arlindo. É o cara? É o meu. Só mais um picado. Eu trago todo mundo pra cá e sou o último a ser atendido. É porque você é muito forte. Eu sou um homem caro. Aí eu fiz boné lá. Pessoal, gosta de usar o Chile aí pra dormir. Ah,
caindo, rebocando, o reto tá sujo. Você tem que voltar pra dar uma aula de etiqueta a essa bichinha aqui. Que só, ó a porca. E aí, eu tô legal? Tudo bem? Não sabe falar. Não, pronto. É minha mãe agora. É minha queira. Mal educado, ignorante. A benção? Vai pra lá. Bora, mulher. Valeu! Salésia. Madeirinha malvada. Litros de cana! Papaléguas! Oi. Acabou com os cuscuz. Oh. Ih, deu morrendo ali.
botar na granona é pior ainda. É. Eu não boto não. Esquenta aí. Lagoa da Ilhota. Não, comer abacate, depois a gente volta, viu? Comer abacate. Também se você não souber lutar, vai levar uma pia aqui. Só o barulho da natureza, o som, aqui a conversa do ciclista também, canal Papalégua Rubem Rocha, registrando mais aí uma pedalada aí para vocês, agradecendo aí primeiramente a Deus e todos os inscritos do canal aí, canal Papalégua Rubem Rocha, canal de motivação. Lembrando que quando o canal Papalégua Rubem Rocha estiver 500 inscritos, vai ser sorteado R$500. Retornando, passando de frente do Centro Esportivo Miguel Carrilho, Prefeitura de Parnamusco. O tempo está nublado. One, two, three, four.